Vamos dar uma esticada aqui, rapaziada. Mano, se liga. Molecadinha tá ali, filho, já vai olhar, ó. Chama, amigo. Já não tem que ir no olho, filho. Salve, rapaziada. Firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Hoje a gente vai gravar mais um vídeo pesado pra vocês, mano. Aquele vídeo, velho, que merece muito like, mano. Mexemos no escape do Polo, né, cara? Ele tá berrando pra caramba, rapaziada. Se liga, ó. Tá berrando demais, fiote. O negócio tá chamando demais. E hoje a gente tá com mais um vídeo aqui, né? Dando umas esticadas aqui no Polo. Acabamos de colocar vintão ali, não deu nada, cara. Deu 4 litros de álcool. E o Polão, fi, tá com escape berrando demais, rapaziada. Tá berrando demais esse carro aqui, vocês não tem noção. A gente mexemos no escape aí, né, mano? Deixamos do jeito que a gente queria que ficasse, do jeito que a gente planejava. A gente gastou já vários dinheiro já investido no escape do Polo, e só agora que ficou daquele jeitão que eu curto, mano. Barulho estralado, fi. Passa do lado do caminhãozinho estralando aqui. Ó. Nossa senhora. Tá demais o barulho, você tá maluco. Chama, fi. Rapaziada, bora bater uma meta de 700 likes aí no vídeo. Projetão que fala, né, mano? Muito projeto a gente tá trazendo no carro. Então eu peço o apoio de vocês, que fortaleça demais aí essa caminhada monstra nossa, que vai ajudar a gente a continuar trazendo os projetos aí pro canal, velho. Vamos pegar outra ruinha ali, vou pelas vilas. Eu tô indo numa loja, tô indo na AutoZone buscar um big wade lá pra fazer aqui no Polo, né? Vamos ver se vai ficar bom. E a gente aproveitou aí pra tá gravando aí o barulhão do Polo. Cara, tá muito top, mano. Ele tipo andando de boinha assim, ó, tá parecendo um turbo, ó, tá ligado? Ele tá com subiu. A hora que você vai pisando nele, vamos só pegar essa avenida aqui, pra vocês verem como que tá aparecendo o turbo, cara. Se liga, rapaziada, ó. Eles dão uma subiada, ó. Ó. Tá parecendo muito carro turbo, mano. Você tá maluco, ó. Não, o bagulho tá alto, hein, rapaziada. Ó. E os pipocos? Você é louco? Chama, fi. Nossa, o carro tá da hora agora, hein, rapaziada. Fala pra vocês. Tá do jeito que eu queria deixar, né? Tava com o projeto de deixar ele assim, conseguir. Era o barulho que eu tava desejando deixar, cara. Tá muito top. Aqui não dá pra dar umas esticadas, porque tem muito buraco aqui, ó. Muita valeta. Mas vocês tá vendo que o barulho tá alto, né? Você é maluco, filho. O bagulho tá... Nossa, tá chamando demais. Chamando demais, mano. Vamos dar esticada aqui, rapaziada. Mano, se liga. Molecadinha tá ali, filho, já vai olhar, ó. Chama, amigo. Não tem que ir no olho, filho. O barulho tá estralado demais, rapaziada. Você tá maluco. O bagulho tá bravo demais, mano. Nossa senhora. É animação demais, velho. Pelo amor de Deus, cara. Muito top isso aqui, mano. Tá do jeito que eu queria deixar, mano. Nossa senhora. Chama, fi. Chama. Nossa, mano do céu, cara. O bagulho tá muito top. Vocês não tem noção, mano. Acelerando nós. Ah, o bagulho tá brabo, hein, rapaziada. Nossa senhora. E os pipocos? Nossa, mano. Tá muito top, você tá maluco. Tá chamando demais. Tiazinha ali já olhando nós com a câmera. Ah, tá chamando, hein, rapaziada. Falar pra vocês, mano. Dinheiro investido valeu a pena, cara. Valeu a pena demais, cê é louco. O bagulhozinho tá brabo, mano. Chama, fi. Sinalzinho que é demorado, mano.
falando perto dele ali, o barulhão cobrindo no ouvido. Nossa, tá da hora demais, mano. Cê é louco. Vamos andar meio suave, mano, porque combustível tá caro pra caramba, né, rapaziada? Fala pra vocês, cara, não tá dando pra aguentar, não. Ainda mais que nós colocou escape, quer ficar escutando barulho toda hora, cara. Isso daí é um valor aí que entra pra gente, né, mano? Então por isso que eu peço pra vocês fortalecer a gente nessa caminhada, mano. Compartilhar os vídeos, porque a gente tá gastando combustível em projeto pra trazer pra vocês no canal, pra motivar vocês a fazer no seu. Cara, tamo gastando dinheiro, velho. Tá fácil não, rapaziada. Vocês tá ligado que tudo tá caro. Então o que eu peço pra vocês é que fortaleça, mano. Fortaleça demais essa caminhada aí, cara. Que vai ajudar a gente aí a trazer os projetos, continuar nossos projetos aí no canal. Hoje não, cara. Valeu, obrigado, hein? A gente vai continuar os projetos, cara. É isso que eu falo pra vocês fortalecer, mano. Fortalece demais aí que ajuda, mano. Chama mesmo. Choque aí nós com a câmera ali. Você é louco, filho. Nossa, merece muito like esse vídeo aqui, rapaziada. Você é louco. A felicidade tá transbordando aqui, mano. Você é maluco. Você é doido, filho. Nossa. O bagulho tá chamando, mano. Nossa, mano. Tá muito louco. Muito louco, mano. Pelo amor, velho. Nossa senhora. Chama-me. Agora os carros vlog tá vindo monstro, hein, rapaziada. Cê tá maluco, filho. O bagulho tá chamando demais, cara. Tá doido, filho. Tá doido. O bagulho é surreal, mano. O bagulho é surreal, filho. Nossa senhora. Ei, caramba. O bagulho tá top demais, mano. Nossa, não me canso de falar disso aí, velho. Agora tá do jeito que eu queria, velho. Agora tá berrando, mano. Nossa. Aí, chega arrepio, rapaziada. Você é louco. Top demais, velho. Top demais. Tá do jeito que eu queria, hein. Bora andar mais suave com o carro agora, porque combustível tá caro, vocês tá ligado. Coloquei vintão ali, deu 4 litros de álcool, velho. 4 litros de álcool, rapaziada. 4 litros você vai na onde, filho? Lugar nenhum. Ai, buraco. Não vai pra lugar nenhum com vintão. Bora ali buscar o upgrade ali que a gente vai fazer aqui no Polo. Vamos ver se vai ficar bom, né? Não sei. Eu vou comprar aquela bandeirinha da... Ai, esqueci o nome, cara. Bandeirinha da Alemanha, pra colocar aqui na divisória da porta. Vamos ver, cara. Eu tô com esse projeto em mente. Vamos ver o que vai dar, né?
Mas qualquer coisa eu faço ali um story lá no Instagram. Pra quem não segue a gente no Instagram, segue lá, velho. Tá saindo muito projeto, tudo que eu tô com projeto de fazer no carro, tô perguntando pra vocês, projetos, ideias de vídeo. Então vale muito a pena vocês deixar aquela fortalecida lá, deixar aquele comentário brabo pra gente, né? Você vai ajudar demais. Deixar o tiozinho entrar. Nossa, a beirinha do cara ali tá baixa, hein? Então é isso aí, fortalece demais essa caminhada. Bora bater uns 700 likes no vídeo, mano. Será que chega? Compartilha o máximo pra ajudar essa caminhada nossa. Isso aí vai ajudar demais a gente a trazer os projetos aí pro canal, né? E, mano, eu conto com vocês aí, mano. Conto com o apoio de todos vocês. Demorou? Isso aí vai fortalecer demais. Vou parar ali pra finalizar a gravação. Então é isso aí, rapaziada. Deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha o máximo. Tamo rumo a 16 mil inscritos, a gente vai chegar logo, logo, se Deus quiser. Tô ralando pra isso. Então é isso aí, mano. Tamo junto, é nóis e fui, rapaziada. Perfect. Perfect.